Alô, nação do Mengão, esse é o Coluna do Fla Play. Chega de like, ajuda muito o nosso canal. Conteúdos exclusivos do Coluna pra você, narrações dos gols, trechos dos programas, opiniões e ampla cobertura. Se liga então, se inscreva, ativa o sininho e vamos juntos. Saudações rubro-negras! Bem, amigos do Coluna do Fla, amigos do Coluna do Fla Play aqui, o nosso canal de conteúdos exclusivos, que eu já convido vocês a se inscrever, ativar a notificação, deixe o seu like, sempre importante, e também para interagir e participar conosco aqui nos comentários, beleza? Túlio Rodrigues, arroba Poeta Túlio nas redes sociais, se você quiser seguir também o Coluna do Fla, arroba Coluna do Fla, né? Então, hoje eu quero falar um pouquinho daquela declaração do Rogério, né, na preleção de Flamengo Internacional, em que ele faz ali uma, vamos dizer assim, um desafio aos jogadores, né? Vocês querem ficar marcados, né, por um ano, né, ou por uma era. E se a gente for lembrar dos últimos anos, pelo menos, a gente pega 2009, em que a gente não teve nenhum legado daquela geração campeã, que foi campeã em 2009 no Brasileirão, e também até do Carioca, né, que foi o Pentatri. E 2013, a Copa do Brasil também, né? São sempre títulos esporádicos. E 2019, né, vamos dizer assim, o início em que o Flamengo começou a ganhar muitos títulos importantes, pode ser considerado uma era, se os jogadores conseguirem vencer mais esse brasileiro, né? Primeiro que seria o primeiro octacampeão brasileiro no campo, né, sem títulos de fax ou de campeonatos que foram considerados posteriormente como Brasileirão. O Flamengo de fato ganharia no campo, né, o Campeonato Brasileiro, aquele que foi iniciado em 1971. De lá para cá, o Flamengo ganhando todos eles no campo, né, não com outro Taça Brasil, não sei o que e tal, que acabaram se transformando no Campeonato Brasileiro posteriormente. Isso aconteceu com o Palmeiras e outras equipes aí que foram campeões desses torneios. Outro fato também interessante é que jogadores como Gabigol, Arrascaeta, Everton Ribeiro, Bruno Henrique podem alcançar um feito de Zico, de Júnior, de Leandro, né, de Adílio, de Andrade, porque eles também foram campeões em 82 e 83, né, quando o Flamengo, em 83, o Flamengo conquista seu tricampeonato e o seu bicampeonato seguido. E agora, além do oitavo título, seria bicampeão, né, seguidamente. Então, esses caras estão aí a pontos, né, de fazer história, né, e uma grande história, uma bonita história, deixando de fato um legado, que aí quando a gente for lembrar daqui a alguns anos, né, quando, né, Gabigol se aposentar, Bruno Henrique, Everton Ribeiro, a gente lembrar dessa era do Flamengo, né, a gente pode até colocar como talvez vá ganhar um outro nome, né, por exemplo, a era do Zico. O pessoal diz que é a era de ouro do Flamengo e essa pode se tornar uma nova era. Não sei qual o nome que vai ser popularmente conhecido, mas isso mostra muito a importância que ganha a conquista desse Campeonato Brasileiro. E aí eu não falo nem sem desmerecer, claro, a Supercopa, a Recopa ou até mesmo o Campeonato Estadual, que é muito válido, né, pro cenário regional, mas vencer duas vezes o Campeonato Brasileiro, ainda mais por pontos corridos, né, feito que poucas equipes conseguiram. Se a gente for lembrar aqui, o Cruzeiro, que tinha também o Everton Ribeiro, o São Paulo, que foi tricampeão, né, 3 anos seguidos. Então são pouquíssimas equipes que conseguem, o que mostra também, né, o que só valoriza o feito do Flamengo para ser confirmado amanhã. E o Rogério mandou muito bem nessa fala dele, eu acho que ele poderia até repeti-la, né, nesse jogo de quinta-feira contra o São Paulo. Então a gente, sei lá, vai ser o que? A era Gabigol, a era Everton Ribeiro. A gente espera uma grande partida amanhã e que se finque, né, de fato, essa era, né? A gente vai ter oportunidade em 2021 de novo de conquistar. Eu espero que essa base, né, do Flamengo seja mantida. A gente vai ter oportunidade também de vencer a Libertadores. Então a gente pode estar de fato aí vendo uma nova era de ouro, ou a era de ouro do Flamengo parte 2 acontecendo. Mas para isso, o Flamengo precisa vencer o São Paulo, para que não dependa de nenhum outro resultado, para confirmar o bicampeonato brasileiro, né, e de forma seguida, e o Octa de forma alternada, né, feito histórico, que eu espero que Gabigol, Bruno Henrique, Everton Ribeiro, Arrascaeta e companhia conquistem no Flamengo. Beleza?
Quero saber aí a opinião de vocês, o que vocês acham, ou como vocês chamariam essa era do Flamengo, que está aí a ponto de ser iniciada ou conquistada, podemos dizer assim. E o que vocês acharam também daquela preleção, né, da fala do Rogério antes, né, ali no vestiário, antes da partida, de iniciar a partida, né, que o Flamengo acabou vencendo contra o Internacional. Beleza? Se você não é inscrito aqui no canal, se inscreva, ative a notificação. Tem diversos outros vídeos, né? Inclusive o meu vídeo de segunda-feira foi sobre, né, a polêmica contra o Internacional. Tem um vídeo da Paulinha também é relacionado a essa partida que está aqui. Tem vários conteúdos exclusivos e cortes também do nosso resenha ao vivo. Inclusive hoje, a partir das 19h30, a gente tem um pré-jogo, né, de Flamengo e São Paulo com todas as informações que você também pode acompanhar em tempo real aqui no coluna do Fla.com. Tá ali, ó, a matéria com os relacionados do Flamengo. E a gente vai trazer todos os detalhes com informações e opiniões de qualidade que vocês sempre gostam. Beleza? Tamo junto, saudações rubro-negras. Mais uma vez, se quiser me seguir nas redes sociais, @poetatura em todas elas e também @colunadofla. Falou? Tamo junto, se inscreva aí, espero vocês. Rumo ao título, tudo nosso e nada deles. Thank you.